Fala galera do canal, olha aqui mais uma vez de Tio Lima trazendo mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje eu vou falar sobre o shape do Júlio Balestrin e do Alex dos Anjos, falar sobre os dois que irão participar da categoria Classic Physique aqui no Brasil. Como será que vai ser essa categoria? O que a gente pode falar é o seguinte: ela vai vir pedreira. Então eu vou falar com vocês sobre o shape desses dois caras. Eu tenho recebido bastante mensagem no direct do Instagram então. Vamos lá falar sobre isso, beleza? Então, se você tá aqui, já esmaga o gostei. Se ainda não é inscrito no canal, já vai lá. Aproveita, se inscreve, deixa o seu comentário, tanto dando a sua opinião quanto fortalecendo o canal. Se puder compartilhar, aí já ajuda demais, beleza? Então é isso aí, bora lá! Então é isso aí, galera. Vamos lá agora dar uma olhada no shape do Alex dos Anjos. Uma coisa que eu já queria falar sobre. Vou voltar aqui um pouco o vídeo. Uma coisa que eu já queria falar sobre o Alex dos Anjos é o seguinte: cara, o cara já era um top da 212. E agora, pra classe Física, o Alex dos Anjos tem tudo para se dar muito bem. Eu vou falar todas as características, todos os prós e todos os contras aqui, dentro da minha opinião, é lógico, beleza? Vamos lá, então, como eu estava falando para vocês, Alex dos Anjos tem uma característica muito top para a categoria que são a profundidade dos cortes. Ele é um cara que realmente tem cortes muito profundos e as pernas do Alex, que sempre foi um ponto fraco, agora no meu ponto de vista está proporcional ao tronco e inclusive sendo um ponto muito forte. Por que um ponto forte? saca a profundidade dos cortes do quadríceps veja como o sartório está bem aparente então todo o conjunto de pernas do Alex dos Anjos no meu ponto de vista é um ponto forte para a categoria classic physique ele está vendo com um volume relativamente bom e muito corte muito detalhe o tronco do Alex dos Anjos é sem comentário ele tem braços gigantesco. O peitoral dele tem uma proporção boa, os ombros são muito bons e a separação muscular desde o tronco até as pernas é incrível. Cara, vê essa separação entre bíceps braquial e tríceps. Então o cara tá realmente com um shape incrível. Saca aqui no quadríceps. As características que o Alex dos Anjos está levando é muito top. Acredito bastante que ele tem tudo para figurar muito bem nessa categoria e provavelmente subir no Mr. Olímpia. A gente sabe que são poucas vagas e muitos brasileiros se matando para conquistar essa vaga para o Mr. Olímpia. Mas acredito bastante no potencial, tanto do Alex quanto do Júlio, do Ramon, do Gorila. Tem muita gente, o Edoc é, o caio Bonfim, é muita gente. A gente sabe que não vai ter como todos os brasileiros conseguir essa vaga para o Mr. Olímpia, mas que vai ser uma batalha top de se ver aqui no Brasil, vai. Eu vou falar para vocês: não percam esse evento. Eu espero não perder. E sobre o Alex, eu vou falar para vocês a principal característica, tanto do Alex dos Anjos quanto do Júlio Balestrinho, que acredito que é um fator que ele tem a mais que os outros atletas. Eles têm a mais que o Ramon, eles têm a mais que o Júlio Gorila, que o Caio Bonfim, que o Eduardo Edoc. Sabe qual é o ponto? Isso é meu ponto de vista. Eles são os caras que já seco pesam muito mais do que o pedido para a categoria. Eu sou o tipo de cara que acredito muito que aquele atleta que depleta o máximo para chegar a bater o peso ali cravado e carbaí sob monstruoso no dia seguinte, para mim, normalmente esses caras se destacam. Então, o Júlio Balestrin e o Alex dos Anjos têm esse fator a favor deles. Vai ser uma batalha muito top de se ver. Vamos ter aí dois veteranos top confrontando com os caras mais novos. Fica aí a torcida para ver qual vai ser o melhor. Agora eu quero mostrar para vocês o shape aqui do Júlio Balestrin, mas não é o shape atual do Júlio Balestrin. Desde já, já queria falar para vocês é o shape que o Júlio apresentou antes de ir para o White. Mas é o shape que eu acredito que ele vai apresentar na categoria Classic Physique. Como vocês podem ver, o Júlio tem uma estética boa para a Classic Physique, sim. Tanto o Júlio quanto o Alex não são tão estéticos quanto o Ramon, quanto o Chris Bumstead, quanto o Ruffin Diesel. Esses caras que estão no topo da Classic Physique. Mas... Não é só estética que vence a Classic Physique. Lembrem-se, a Classic Physique não é uma categoria estética physique. Caras sem muita estética, como Jorge Dabu, já venceu vários outros caras com muita estética, como o Rolf Diesel. Então, o que importa é chegar em pedrado grande e seco. Chegou nessas condições... Se o cara estético tiver mais ou menos pronto, arrebentou, passou por cima. Então eu acredito bastante no potencial desses dois caras. Queria também mostrar para vocês, ó, esse é o shape do Júlio Balestrin já lá no Kuwait, né? Então vejam como ele já adicionou alguma massa muscular. O cara realmente tem uma genética muito boa. Então, como eu falei, você não pode porque os outros são mais estéticos, se travar. Pelo contrário, os caras estão aí, ó, pronto para atropelar os estéticos. É só o estético vacilar na condição de definição que esses caras vão chegar com tudo. Então, meu ponto de vista, acredito bastante no potencial do Júlio Balestrin, acredito bastante no potencial do Alex dos Anjos e sei que eles vão dar muito trabalho e se chegarem numa condição e num volume bom, tem tudo para ser primeiro e segundo colocado nesse Campeonato Classic Physique pro aqui do Brasil. Coloca nos comentários aí a opinião de vocês, beleza? Então é isso, aí, eu vou ficando por aqui, um salve Tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já vai lá e se inscreve no canal. Beleza? Falou e fui!